muito. Eu sou mais novo da minha turma. Ralei muito. Ralei o joelho pulando o muro. Ralei o braço subindo em árvore. Já perdi o jogo, já ganhei. Já fiz 5 gols na mesma partida. Olha que o goleiro era o meu pai, hein? Já fugi de cachorro, já corri na chuva. Já ri, já chorei. Ficar videogame, ah, isso é fácil, quero ver fazer isso aqui, ó. Vamos brincar lá fora?